Aqui, ó, a ponte do assentamento aqui, ó, desabou em cima dos meninos trabalhando. A responsabilidade da prefeitura aí, ó, de Chapada, ó. A ponte aqui do assentamento foi a média aqui, ó. Pessoal sofrendo aqui pra poder tirar eles aqui de baixo, ó. Olha lá, ó. Senhor trabalhando lá, ó. Tá vendo aí, prefeitura? Isso aqui é a responsabilidade de vocês, tá? A responsabilidade da saúde deles agora tá na mão de vocês, tá? Agora vamos ver se vocês arquem com a consequência aí, com o atendimento deles aí, com as famílias, tá? Aí, ó. Cadê a cavadeira? Deixa ligar. Já tá chegando aqui. Já tá chegando aqui. Cavadeira tá vindo aqui já. Depois vamos livrar essa perna sua, vai ser o primeiro lugar. Eu tô bem. Eu tô com a boa já. Eu vou sair daqui e já vou ajudar a tirar o seu outro.